pessoal do programa Arena, está começando mais um programa e hoje, especial, estamos na cidade de São Roque para o lançamento do programa Lado a Lado, da minha amiga Jocely Romão. Vamos curtir a noite com muita música sertaneja aqui no programa Arena. Programa Arena, estou aqui com a minha amiga anfitriã Jocely Romão, lançando o programa Lado a Lado, que já é um sucesso. Nossa, Deli, obrigada, tá? Ter vindo aqui, nossa, você veio lá de longe, veio aqui prestigiar o programa. Eu só tenho a agradecer, meu querido, mas é, nossa, uma delícia ter você. Você participou do meu programa, né? E agora veio na minha festa de lançamento. O cara é top, gente, o cara é amigo, parceiro. E eu vou falar uma coisa, querido, é você. Que todo esse povo está aqui participando, vindo prestigiar, que é um programa que a gente conversou em off, né? Começou como uma brincadeira e ficou uma coisa sensacional, né? É verdade, é verdade. Então, olha, gente, quarta-feira, um monte de gente vai trabalhar amanhã e a galera tá aqui. Veio todo mundo, né? E eu só tenho a agradecer a Deus, né? Só tenho a agradecer a todos vocês. E realmente, muito obrigada, Deli, de verdade. E eu vou falar uma coisa pra você. Eu vou perguntar, o pessoal quer saber lá em casa. Como é que surgiu essa ideia do programa Lado a Lado? Bom, na verdade eu sou radialista, né? Eu sou radialista. E daí eu pensei assim, gente, a gente tem que mudar, né? Porque o rádio tá ficando pra trás, então a gente tem que mudar. Aí eu fui lá, fiz um piloto. E daí deu super certo. Daí eu falei assim, meu Deus, vamos continuar. E daí começou o pessoal querendo participar e tal. E graças a Deus deu super certo. E tamo aí. E é legal, gente, que eu vou falar uma coisa pra você. Ela, como apresentadora do programa, tem uma competência tão grande e o pessoal gosta de ir no teu programa. Legal isso aí, né? Eles pedem pra ir. A gente segue uma agenda e o pessoal, acho que tá até agosto, acho, sei lá, agosto, setembro, sei lá. O pessoal vai pedindo pra participar, porque a gente prefere, assim, a chance, né, pra galera que tá começando, né, pra novos talentos, né, e é isso, Deli, é pra gente amiga mesmo, gente mesmo que quer, né, fazer parte de um projeto que é pra somar, entendeu, e é isso aí. Eu vou falar, pessoa querida, sabe que eu tenho um carinho muito grande por você, desejo toda a sorte do mundo pra você, que com certeza era um programa que tava faltando aqui na região, e você comandando, só pode ser sucesso. Eu só tenho a agradecer. Todas as vezes que você foi lá, participou do meu programa também, foi sucesso. E eu vou lá no seu também, tá? Eu vou lá, tá bom? E vai com a gente no Rodeio Itu, já tá combinado. Tá combinado. Rodeio de Itu. Mas, Deli, muito obrigada mesmo, de coração, tá? Eu acho assim, que o importante é isso. É a gente ter amigos, entendeu? E você se mostrou um grande parceiro, um grande amigo. Imagina, eu tenho um carinho muito grande pra você. Jocely Romão falando aqui no programa Arena. É, pessoal do programa Arena, tô aqui com a primeira dama Mazé, representando aqui, né, nessa festa de lançamento do Lado a Lado. E com certeza, como você já participou, não podia deixar de prestigiar, né? Com certeza, a Jocely é uma querida e o programa dela já começou como um sucesso. Hoje é só para juntar todo mundo aqui e reafirmar esse sucesso. Então, eu não sei se você sabe, eu morei muito tempo em Bairique.
frequentei muito São Roque, né? E São Roque tá dando uma mudada, né? A nível de shows, de eventos, isso é muito importante, né? Sim, o turismo vem crescendo muito e com isso vem vindo essa demanda, né? Sempre foi conhecida por esse mundo do cavalo e tudo mais, mas espero que a gente cresça ainda mais nesse segmento, né? Volte a crescer, porque foi muito conhecida há muitos anos por conta do segmento, né, do mundo equestre. Deu uma sumida e agora a gente está retomando isso daqui. Para quem não sabe, essa primeira dama aqui adora uma butina. Vivi sempre, né, no mundo do cavalo, fiz hipismo, ia para a fazenda, montava cavalo. Então eu sou chegada numa butina. Eu vou perguntar para você, eu não posso deixar de perguntar. Por que que São Roque ainda não tem o rodeio? Bom, o rodeio ele teve por um bom tempo, né, saído aí do circuito em função de todas as manifestações aí do mundo dos protetores dos animais. E graças até ao deputado federal, capitão Augusto, né, que criou uma lei para a retomada desses eventos equestres, né, do mundo do rodeio, a gente tem pensado em fazer. O problema é que isso para o poder público é algo muito caro. Então, como nós temos outras demandas hoje, né, demandas importantes na cidade para onde são destinadas as verbas, fazer um rodeio hoje está fora de questão, por conta da demanda mesmo orçamentária. Até porque São Roque, Mairink, Alumínio estão fora do circuito de rodeios. Da TV Indaiatuba, ela cobre 10 rodeios por ano, né? Fazemos Hortolândia, Sumaré, Americana, Jaguariúna, Itu, e está faltando essa um pouquinho mais dessa região, porque aí tem uma lacuna, porque o próximo é Cotia, né? Cotia, exatamente, mas também é pertinho, né? É bem pertinho daqui. É isso, se alguém quiser investir nesse segmento aqui na cidade, as portas estão abertas, porém, se depender do poder público, como eu disse, as verbas são restritas às demandas realmente necessárias, emergenciais nesse momento. É um desejo do coração do meu marido, porém, fica aí, né, a distância entre o querer e o poder em função do orçamento. Vamos marcar uma entrevista lá na prefeitura, contar um pouquinho como é que tá os projetos futuros aqui? Claro, por favor, será um prazer poder contar, porque tem muita gente que não sabe tudo o que é feito aqui agora, né? O Cláudio retomou aí a reconstrução da cidade pelo alicerce, e todo alicerce não aparece, então a população não fica sabendo o que está acontecendo. Mas foi trocado o sistema de gestão, foi trocado a parte toda de veículos da prefeitura, maquinário, caminhões novos, tudo isso que fica escondidinho e as pessoas não veem. Então é muito importante que a gente possa divulgar. Eu agradeço a sua oportunidade. Então eu vou te contar uma novidade. A partir de agosto, vem a TV São Roque para cá. Opa! E vai se fazer parte do grupo Rede Brasil, que é a TV Indaiatuba, TV Campinas e TV São Roque. Maravilha! Que bom! Glória a Deus por isso, porque é um espaço a mais para a gente poder contar tudo o que está acontecendo. Então tá joia. Bom saber que você gosta de cavalo, gosta de rodeio. Convido você aí no Rodeio Itu com a gente, acompanhar as gravações do programa Arena lá no Rodeio Itu. Legal. E marcar um dia pra gente bater um papo aí e falar um pouquinho de rodeio. Vamos sim. Eu falo, não me convida por educação, porque eu costumo aceitar. Não, será um prazer ter você com a gente lá. Tá bem, muito obrigada. O Agito São Roque, já é muito tradicional, famoso aqui em São Roque. E hoje está prestigiando aqui o lançamento do programa Lado a Lado, que você também já participou, né? Sim, com certeza. Tem que prestigiar, tem que participar. Afinal é Agito, né? Tem que sempre estar agitando. Eu queria que você falasse um pouquinho do show do Bruno e Barreto aí, como é que estão as vendas, como é que está a procura aí. Com certeza vai ser sucesso. Sim, graças a Deus. As vendas tá muito bem, vendeu bastante ingresso. Próxima segunda-feira, igual falei, dia 8, véspera de feriado. Tem muita gente que não sabe, mas é feriado no estado todo de São Paulo. Os ingressos, o valor está R$50, pista, camarote R$80, né? Tem o open bar com R$120. E a venda vendeu bastante, igual falei, e a procura está bem alta. Afinal, os caras é forte, né? É bom. Inclusive, a TV Indaiatuba vai estar no evento, entrevistando lá o Bruno Barreto, mostrando tudo que vai acontecer lá. Com certeza. Estamos esperando vocês lá, que vocês fazem parte da festa já. Então tá joia. Marquinho, do Agito São Roque, gente boa, tá no Arena. Nossa, meu lindo, obrigado.
Obrigada, Pereira. Gente, Pereira me conhece há muito tempo. É um dos parceiros que acompanhou todo o meu trabalho, né? Todo aquele esquema que a gente fez desde lá do comecinho. E eu só tenho a agradecer, meu amigo, tá bom? Só tenho a agradecer. Gente, na verdade, o pessoal da produção, eles estão preparando, não sei se vai ser aqui ou vai ser ali, tá? É ali? É pra mim ir pra lá já? Eu já posso ir pra lá? Como que é o negócio aqui? Gente, nunca fiz assim, sabe? Então, tô aqui, meu que, né? Bora lá, então? Aqui? É aqui? Vai ser tranquilo. Namora quem tem muito amor. Quem tem a roça no mato me chama que te acabou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura é melhor. E o burro empacador, eu corto ele na escola. Que a mulher namora dele, eu passo por e mando embora. É, pessoal do programa Arena, tô aqui com Antunes e Rafael. E ele tá lá no Facebook batendo papo lá, mas a gente não dá tempo de conversar. Nos encontramos aqui e hoje prestigiando mais esse evento. Bom demais, um prazer enorme pra gente estar aqui e fazendo parte do seu programa também. Uma honra pra gente. Eu vou falar uma coisa pra vocês, eu tava vendo lá na internet. Porque a gente, assim, quando passa alguma coisa pra nós é curioso, nós é do mato, mas é curioso, né? E vai lá fuçar. Rapaz, vocês estão bombando na internet. Graças a Deus, estamos fazendo um trabalho aí que tá sendo bem aceito por um público que gosta da moda de viola caipira. Estamos na luta, graças a Deus, todo dia na disposição pra fazer moda. E agora só falta contar com vocês nos rodeios agora, né? Uai, conta com nós, é só chamar que nós tá indo, rapaz. É, seria uma honra pra gente estar com vocês aí. E como é que tá o trabalho de vocês aí? Aceitação do público? Cara, graças a Deus tá caminhando bem, sabe? Nós somos uma nova formação. Antunes e Rafael tinha uma antiga formação, é uma nova formação. E assim, geralmente quando troca de dupla, a coisa cai um pouco. Mas tá sendo... Eu imaginei que fosse ser assim, né, parceiro? E pelo contrário, eu tô vivendo coisas que eu não vivi com o antigo parceiro. E graças a Deus tá caminhando. A gente teve domingo agora na TV Aparecida, no Terra da Padroeira. E tamo na correria aí, graças a Deus. Tá, o pessoal tá gostando bastante das coisas novas que a gente tem trazido. E vamos que vamos fazer o que a gente ama e passar a nossa verdade. Eu tava falando essa semana com o pessoal que produz as duplas sertanejas. Ele falou uma coisa pra mim e eu até acredito que é verdade. Rapaz, no começo o pessoal rala, mas é gostoso demais. Nossa, é bom demais, né? Falam que nós somos loucos, né? Mas nós nascemos pra ser louco, vamos enfrentar essa loucura no peito aí. Se vocês são loucos, eu vou perguntar pra vocês, querem participar do desafio do modão? Ih, parceiro, e aí? Vambora aí. Eu vou falar uma música pra vocês, vocês vão ter que cantar. Se vocês não cantar, perderam. Aí depois, pra não ficar feio, vocês vão cantar um modão a capela e nós vamos levar pro artista da semana pra falar o que achou do modão de vocês. Topa? Vambora. Bora pra cima. Tá valendo? Com certeza, bora nós. Então tá joia, vou pegar um modão fácil, que é de Chitãozinho e Chororó. Chama-se Rainha do Paraná. Vamos cantar o modão? Bora nós. Vamos lá. Puxa aí o ferreirinho, hein? Aquele capelão. Bora. É um trechinho que a música é comprida. Vamos lá, um trechinho. Eu tinha um companheiro por nome de Ferreirinha. Nós lidava com boiada desde nós dois rapazinhos. Fomos buscar um boi bravo no campo do Espraiadinho. Era 28 quilômetros da cidade de Pardim. É, pessoal do programa Arena, vocês que curtiram lá o vídeo que a TV Indaiatuba colocou no Facebook. Tá aqui o Adernardo. Oi, eu mesmo. E o Manuel Pinto. Esses moços aqui são muito engraçados. São de Biúna e hoje estão aqui prestigiando o show. Oh, o show tá chique demais da conta e esse chapeludo aqui, ó, demais da conta, ó. Bom demais, bom demais, bom demais. Bom. Eu vou falar com você, ô Manuel, vou falar com ele. Você gosta de fazer mais o Manuel Pinto ou você gosta de fazer mais o Rosinha? Manuel Pinto, né? O mais famoso aí eu mesmo, ela que era. Manuel Pinto? Rosinha é outra parte, meu!
Essa é personagem. Essa é personagem, ué. Mas ele gosta. Ele gosta. Ele, né, gosta. E eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês fizeram. Eu tava vendo o vídeo de vocês, tá? Vocês fazem, fizeram a pegadinha lá na rua com o pessoal lá, foi muito engraçado. Isso, nós temos bolinho pangaré também, quarquedinha, faz pegadinha também com você aí, ó. Nós pode fazer um bem. E eu vou falar uma coisa pra vocês, vocês que tem loja, chama os dois pra dar, pra agitar lá, animar o pessoal, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Passa o telefone pro pessoal que quiser contratar vocês. Número de contato, compadre. É 15998-564180 ou no 15996-96-6260. É, galera? Aí, ó, tá aparecendo aqui no vídeo aqui. Chama aqui o Adenardo e o Manuel Pinto aqui no programa Arena. Você só me esnobou. Agora eu tô de boa, tô feliz, tô linda à toa. Não quero mais saber do seu amor. Tô nem aí, tô nem aí, tô nem aí pra você, tô nem aí, tô nem aí. Tô nem aí, tô nem aí pra você, tô nem aí, tô nem aí. Tô nem aí, tô nem aí pra você, tô nem aí, tô nem aí. Tô nem aí, tô nem aí pra você, tô nem aí. É, pessoal do programa Arena, vamos falar um pouquinho de modão. Porque nós estamos aqui com a Michelle Arena. Quem é que não gosta de modão? Pois é, quem é que não gosta de um bom modão, né, gente? Chique 10, né? Ela esteve se apresentando aqui, prestigiando o programa da Jocely Romão, né? E eu queria que falasse aí, porque quem não conhece, ela faz maior sucesso aqui na região, cantando música sertaneja, os modão. E eu queria que falasse um pouquinho mais da sua carreira. É isso aí, né? Estamos aí na caminhada, graças a Deus, aqui na região, o pessoal aceita muito o nosso trabalho. É, estamos com a música Ressaca Brava, né? Que está aí já na boca do povo, a gente fica muito feliz. O videoclipe também já está saindo já. E o pessoal aí que está assistindo a gente, quiser estar conhecendo melhor o nosso trabalho, vem comigo nas minhas redes sociais. Nossas músicas já estão nas plataformas digitais também. Está todo o nosso trabalho aí para você estar conferindo. Passa lá suas redes sociais, pessoal, acompanhar você. É, tem o Instagram, o Facebook. Aonde vocês procurarem Michelle Arena, Arena com dois N, Michelle Arena, vocês vão acompanhar a gente lá. Eu vou ficar muito feliz em receber vocês. Eu vou falar uma coisa pra você. O dia que você esteve participando do programa da Jocely Romão, eu estava lá assistindo o programa, comentei até. E vou falar uma coisa pra você. Depois daquele programa, né, o pessoal passou a conhecer você muito mais, né? Legal, a gente fica muito feliz, né? Fizemos modão lá, né? Pra você também, pra galera de casa. Sempre muito bom. Inclusive, hoje a gente tá aqui, né? Na festa de lançamento do programa da Jocely Romão. Quero mandar um beijo pra ela, pra toda a equipe aqui, responsável por esse evento maravilhoso, e já é sucesso, né? E eu vou te falar, como é que tá os projetos aí pra frente? Hoje a gente tem bastante projeto, viu? Agora a gente tá trabalhando muito, né? Pra fazer o videoclipe, né? Logo vai estar saindo aí pra vocês. Estamos trabalhando muito, muito. Tem música nova também que tá aí meio escondidinho. Na hora certa a gente vai estar lançando. Por trás dos bastidores a gente não para, né? Sempre trabalhando para trazer o melhor aí pro pessoal que acompanha o nosso trabalho. Pensa que é só sertanejo que tem aqui, não. Nós vamos falar de maquiagem, falar de coisa bonita, né? Porque eu tô aqui com o Edmar Garcia, que é o maquiador das estrelas, da Globo, de todo mundo aí. E hoje veio prestigiar a Jocely Romão, né? Sim, sim, sim. É um prazer enorme estar aqui prestigiando a festa, estar com todos. Vamos curtir e vamos ver muita beleza, porque a gente gosta disso, gosta de ver pessoas bonitas, bem produzidas. E é isso que a gente tem para poder oferecer de melhor, muita beleza para todos. E espero vocês assistindo o programa, que está cheio de novidade, e prestigiando sempre. Deixa eu te perguntar uma coisa. Pessoal quiser saber um pouquinho, que eu tenho certeza que você dá cursos de maquiagem e tudo. Pessoal lá de Indaiatuba, Campinas, quiser saber um pouquinho mais do seu trabalho, passa suas redes sociais. Sim, sim. É, meu Instagram é Edmar com I, _
Garcia Underline Makeup. Ali tem todo o meu portfólio de trabalho e assim algumas coisas que eu vou fazendo. Tá um pouquinho desatualizado porque eu não tô tendo tempo para poder atualizar, mas por ali já consegue falar comigo. Pra quem não conhece o Leandro é divulgador, apresentador, tá sempre nos melhores shows aqui da região e hoje veio prestigiar o evento da sua amiga, né? Com certeza, Derli, um prazer enorme estar aqui no seu programa, onde eu conheci você no programa da Jocene, né? E sempre acompanho o Derli aí no Facebook e sempre vejo ele nos bastidores aí dos melhores eventos. Derli, parabéns, sou seu fã. Quero ir lá em Indaiatuba para conhecer aí a TV e principalmente no seu programa. Sucesso. Eu acho que assim, é, o que importa na vida da gente, né, Derli, é boas amizades. E eu agradeço aí o conhecimento que eu tive com você e espero a gente fazer parcerias. E vem novidades aí, a festa de lançamento do meu site. E conto com a sua presença também, tá bom? Com certeza, TV Indaiatuba, o programa Arena vai estar presente aí. Queria que você falasse aí, como é que tá aí os shows? Como é que tá os eventos aqui na região aqui do Mundo Sertanejo? Derli, a gente esteve lá no Bar do Pierre, onde eu quero levar você para conhecer também, né? Para tomar um caldo com a gente lá, uma feijoadinha. Você gosta de feijoada? Opa! Então, estive lá no Bar do Pierre. Dia 7 vou estar na festa de lançamento do programa Ressaca Sertaneja, que é da rádio local aqui da nossa região. Até convido você, se você tiver uma folguinha, vem para cá prestigiar também. Então, graças a Deus, está aparecendo muito evento. Segunda-feira, véspera de feriado, vamos estar lá prestigiando a mega festa do Bruno Barreto, do meu amigo o Marquinho Barrigudo. Inclusive, nós a TV Indaiatuba vai estar lá no dia, entrevistando ele, fazendo a gravação do programa Sonho do Fã, levando o pessoal para conhecer o Bruno Barreto. Bom demais. Ô, Derli, eu vi que você estava fazendo um Sonho de Fã com a Marília Mendonça. Eu, particularmente, no meu carro, só escuto Marília Mendonça. E se você puder me ajudar aí, levar a conhecer essa mulher, que ela é a rei, eu considero assim a Marília Mendonça, a rei da sofrência. Então, se você puder me ajudar... Já tá convidado, tá convidado com a TV Indaiatuba, aí no Rodeio Itu. E entrar no camarim da Marília Mendonça, tirar foto, conversar com ela, porque eu vou falar uma coisa pra você, é uma pessoa espetacular. Com certeza, Zé Neto, viu? Eu acompanho seu trabalho, Derli, sucesso. Se muitas pessoas tivessem a humildade que você tem uma influência grande assim, e olha, parabéns. E a nossa amiga Jocely hoje, conheço a Jocely de longas datas, Leandro Lima tá assim porque ela que deu a oportunidade pra mim, então... Não pude deixar de aproveitar aí e prestigiar essa festa de lançamento, Derli. Eu vou falar com você, o Leandro Lima é... ele é muito humilde, mas eu vou falar com você. A festa boa tá o Leandro Lima. A festa que ele não tá não é boa, viu? Com certeza, Derli. E vamos marcar para você conhecer os pontos turísticos de São Roque. Vamos sim, meu Lima. Sucesso para você, obrigado. Tá convidado para nós ir lá em Rodeio Itu. Com certeza, obrigado, Derli. Parabéns, Jocely, tamo junto. É, pessoal do programa Arena, agora eu tô com essa moça linda aqui, a Simone Mota, que é a Miss Simpatia aqui de São Roque. Tá presente nos melhores eventos e hoje não poderia estar faltando, né? Prestigiando a Jocely Romão. Com certeza, é uma amiga minha, muito querida, gosto muito dela. E nada mais que a gente vir participar do programa dela aqui, né? Homenagear ela. Eu vejo você nas redes sociais, você gosta mesmo do sertanejo. Muito, né? Adoro. Na verdade, eu sou paranaense, né? Vim do sul, então acho que é raiz da gente já, né? Participar disso, então eu acho que já vem da gente, né? E como é que foi participar desse evento aí para ser a Miss Simpatia Country, que você concorreu com lindas meninas, né? E foi escolhida, né? Eu acho que deve ter sido uma emoção muito grande. Exatamente, foi mais de 80 participantes, né? Foram 30 finalistas e eu fui uma das 5 participantes, né? No qual eu ganhei o concurso. Foi muito gratificante, porque eu não ia participar, eu achava que não ia dar certo e tal. Mas deu certo, graças a Deus. As pessoas de São Roque me conhecem, gostam muito de mim. Me conhecem em relação à parte do público, dos locais onde eu frequento. Então acho que foi muito legal, foi muito bacana. E agora com esse título, como é que estão os projetos aí? O que tem de sonho ainda para ser realizado?
É, tem muitos eventos no qual a gente participa, né? A gente fica muito satisfeito em relação às pessoas convidar a gente. Então a gente é muito grato em relação a isso, em poder participar do que nos convidam. Então, pra mim é um mérito, né? Eu não esperava. Vai estar no Rodeio Itu lá com a gente? Com certeza. Então tá joia. Sucesso pra você, parabéns, né? Dia 8 vai estar lá no Bruno e Barreto. Com certeza, vou estar no Bruno e Barreto. Já comprei meu convite e vou estar lá com vocês, gente. Então, com certeza, o programa Arena vai estar lá gravando, né, tudo que vai acontecer lá no show do Bruno e Barreto, essa realização aqui. E eu tô com essa menina linda aqui. Pessoal, quiser saber um pouquinho mais do seu trabalho, passa suas redes sociais. Simone Mota no Facebook e no Instagram, Simota. Então tá joia. Linda, Miss Simpatia, aqui de São Roque. É, pessoal do programa Arena, tô aqui com o Denis Estefano. Mas agora eu vou cumprimentar o C diferente. Os. Pra quem não sabe, o Denis Estefano, conheço ele desde pequenininho. Foi aluno meu de karatê, foi aluno meu de futebol. E hoje virou um sucesso aí nas redes sociais, na região toda aqui, fazendo show, cantando demais, porque tem um talento enorme. E hoje prestigiando aqui a Juscelê Romão, né? É isso aí, hoje estamos com a Juscelê aqui, já viemos nos programas delas anteriores. E hoje o lançamento aqui, a gente tá junto com ela também, junto e misturado aqui. Estamos na técnica de som para ela hoje ali. E eu vou te falar uma coisa, eu tô vendo você na rede social lá, carreira de hino de vento em popa. Graças a Deus, mês de junho fizemos 23 shows, e agora o mês de julho também estamos na faixa de 24, 25 shows. Quando é que nós vamos ver o Denis Estefano no rodeio? Ah, em breve nós estamos lá. Se não estiver cantando, nós estamos pulando lá com os bois. Vou te falar, você começou muito cedo na carreira de cantor e optou pela música sertaneja, né? É, e hoje, como é que você vê a música sertaneja no modo geral? Ah, ela mudou muito, né? Ela mudou do que ela era, mudou muito. É, tem lados bons e tem lados ruins. Eu gosto mais da parte que era antiga, da parte romântica, da parte do sertanejo mesmo, né? Misturou com o funk, com outras coisas, ficou bom, ficou mais, vamos dizer, vendável, né, a música sertaneja. Mas pra quem gosta da música sertaneja, ela traz, é o raizão mesmo, né? É um Tião Carreiro, é Milionários é Rico, eles que fizeram o sertanejo, né? Mas pra mim tá ótimo. Eu vou falar uma coisa pra você, tem uma definição, não sei se você vai concordar, queria até ouvir sua opinião. Que até os anos 80, Tião Carreiro e Pardinho, Craveiro e Cravinho, Lio e Léo, Belmonte e Amaraí, foram as grandes sensações da música sertaneja. Dos anos 80 até os anos 90, veio Jean Giovanni, Zezé de Camargo e Luciano, Leandro e Leonardo, né? Trazendo a música mais romântica, né? Como é que nós estamos agora, nos anos 2000? Então, tem a romântica, a parte romântica, né, que até tá vindo bastante o Gustavo Lima, tá estourando 5, 6 músicas do último DVD dele agora com músicas românticas, né? É uma rocha que ele trouxe pra cá com um romantismo que tá estourando. E tem também o funk, deu uma seguradinha, agora entrou mais uma rocha de volta e tá segurando de novo. Mas o antigo pra mim era o melhor que tinha. Não pode faltar um modão. Não, não pode. Pode ver quem tá cantando hoje aí, um modão. Não pode faltar um modão, sempre, cara. Sempre. No nosso show sempre tem. Denis, quero desejar sucesso pra você. Sabe que eu tenho um carinho muito grande. Gente, pela correria do dia a dia, a gente se fala pouco, mas a gente tem uma história, desde a sua infância até a adolescência e agora, começando a carreira, né? Porque é um menino que está começando a carreira ainda. E eu desejo muita sorte para você, que você seja muito vitorioso aí, não só aqui na região, mas também que estoure no Brasil inteiro. Sim, eu que queria agradecer você mais uma vez. Você que foi, me incentivou em várias coisas, né? Futebol, até no karatê que a gente fez junto. Foi uma pessoa que sempre esteve comigo desde a infância e até hoje está aqui comigo, né? Até hoje estamos juntos. Fui lá fazer a sua TV também lá em Indaiatuba com você. E quando você precisar de mim... É verdade, o Denis participou do Sertanejo Bom Demais, né? É, participei com você lá. E graças a Deus foi um sucesso na nossa região também aqui. E eu fico feliz pra caramba quando eu vejo você com a gente aqui.
Continue assistindo a TV Indaiatuba e siga nas redes sociais. TV Indaiatuba no Facebook e no Instagram e se inscreva em nosso canal. youtube.com/TV Rádio Indaiatuba.